Oh, la, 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 oh. Não se ferrou, não se caô. Oh, la, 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 oh. Hello? Is someone there? Quem é, por favor? É a Pipes de verdade que tá aí? A Pipes? Yes, yes, I'm real. Are you real? Ih, realeza total, mon amor. Graças a Deus. Chega aqui bem devagarzinho. Cabeça pro lá, corpinho pro outro. Não é não? How long have you been down here? Ah, desde quando a Pomposuda liberou a área. Mas não se preocupa não, mona. A minha pulseira também é poderosíssima, gata. E aí, ó, vai se acostumando, linda. Porque além de mim, está vindo um monte de detentas novas. I feel like I'm gonna throw up. Pelo amor de Deus. Vocês mexem com a gente, com esses negócios que tem que esperar um ano, se ligou? Um ano é tempo demais. Eu não aguento não, meu Deus do céu. A year? Ah, agora vai dizer que não sabe. Tá fazendo jogo comigo, garota? Poxa, tu sabe que todo mundo vê tudo num fim de semana só. Não dá pra soltar 50 temporadas tudo assim de uma vez? That's insane. Deus diz, cara. Faça por onde que eu te ajudarei, então bora fazendo. Bora fazer. Pois é. Segura essa marimba, meu amor. Nós somos tudo louca por você. E outra, hein? Conheci a tua namoradinha, hein? Bullshit. Vamos parar com essa ciumeira aí, Pipes. Se tu me atacar, eu vou te atacar, hein? Please tell me that you're still there. Tô sim, meu amor. Eu sei, gata, é difícil ficar sozinha. Mas é aquele ditado, né? Graças a Deus. A nova temporada, gata, já vai começar. Graças a Deus, é nós, mana.